xícaras de café com Braquiara. É comigo mesmo, meus amigos, minhas amigas, a paz do Senhor Jesus esteja com cada um de vocês. Hoje eu vou trazer um vídeo para vocês de uma lavourinha de 1 ano e 4 meses. Cê tá doido? Tá um luxo, um famoso rebenta coluna, mas ó, é café puro. Mas eu já agradeço a cada um de vocês que está inscrito, gente. Vocês que dão like para nós, fortalece muito, meu muito obrigado. Vocês que não estão inscritos, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Gente, vamos embora pro vídeo. Esse clone aqui, esse aqui era a carreira de P2. Esse aqui é um outro clone que vem no meio. Para ser sincero, eu não consigo diferenciar que clone que é esse, né, bem? Tá um clone assim, meio esquisito. Parece que ele é um P2, a cara de P2, tem tudo de P2, só que ele saiu mais do que os outros. O que é que acontece? Pode ser o terreno. Pode ser. Aqui era uma mata, né? O solo, né? Era uma mata, então pegou uma árvore, né, que já dentro da composição, então ele saiu melhor. Mas eu quero mostrar para vocês o clone de Rondônia, gente. Que me chamou muita atenção que a gente chegou aqui. Tá, vamos mais, agora tá melhor, vem. Tá bom. Tá bom? Olha só, gente. Esse aqui, esse faz de 0,3. Pique. Cê tá doido, bem? Ó, gente, bom demais. E aí tiraram a raminha do baixo, olha lá. Foi tirar tudo as ramas de baixo, tá vendo? Certinho, procedimento correto. Olha como é que tá de café. Olha, faz até dó, né, bem? Vai, faz. Até dó. Tá um luxo. Esse aqui é da entrada de Novo Brasil, né, gente? Só que me falaram uma coisa dele, e vou estar mostrando pra vocês. Ele dá muita doença, me falaram. Vou tô vendo aqui, a coxinha tá com um pouquinho, tá vendo? Só que não foi tanto igual a gente viu não, tá, gente? Não. Aí eles falam que ele dá broca, muita broca. Aqui não tô vendo, tô vendo assim, mas... Deixa eu ver se aqui é broca, né? Não, tá madurando, tá? Tá madurando. Tá madurando, eu vi ali do outro lado o galho... Aqui é um P2, né? Caroço, café, madurando. E olha só como é que tá o caminhão, gente. Olha como é que tá o caminhão. Só gente, os primeiros pés. Pessoa... Aqui pra lá já é o clone de Rondônia de novo. É. Tá, gente, ó. Todo mundo é apaixonado pelo... Olha só, gente. Que café é esse? Café dessa idade. 03. 03 de Rondônia. Olha só. Lavoura de 1 ano e 4... É de 1 ano pra 3... Tem mais de 1 ano e 3 meses. Quer dizer, 15, 16, 16 meses. 1 ano e 4, é 16 meses. Então dá 1 ano e 4 meses. Não é isso? Não é isso, meu irmão? É. É. Dá 1 ano e 4 meses. Quer dizer, olha que luxo. Cê tá doido. Eu gostei muito da estrutura dos pés de café. Gente, olha. Muito bonito. Muito lindo mesmo. Meu amigo Márcio lá da Rondônia, pode falar melhor do canal lá Agricultura Mais. Olha aí, Márcio. Clone de vocês aí, ó. Gente, deixa eu falar pra vocês. Agora. Fazendo outro. Corta pra mim, meu filho. Corta pra mim. Deixa eu te falar pra vocês. Muitas pessoas estão me pedindo sobre espaçamento de trabalhar com 2 galhos. Aqui é 3 metros de beco, 1 metro de pé-pé e 2 galhos. Alguns pés tem 3, mas é bem pouquinho, né, meu amor? É raro. Quase tudo 2 galhos. Amor, o cameião aqui madurando. Ó, oh, madurando mesmo. Uma muda só no meio de replanta. Olha aqui de novo, 03. Olha aqui. Gente, olha só como é que tá de café. Fica aqui. Olha só. Tá bom, tá? Nós só pois não é. Pode achar tá uma aqui, casinha de marimbondo. Vamos mostrar mais? Vamos mostrar mais. Olha aqui, gente. Fica aqui, vem. Cê tá doido. Ihu! É café puro, PIB. Tá PIB, bonito. Pia. Olha só. Se não, tem quanto? Rapaz do céu. Agora é só café puro mesmo, né? Que cafezão é esse, gente? 03 de Rondônia. 03 de Rondônia, gente. Cê tá doido. É café puro. E naquele espaçamento, gente, de 2 galhos, tem alguns pés que tem 3. De 1 metro de pé-pé. Tá? É bem pouco. De 1 metro de pé-pé, né, bem? Aham. E 3 metros de bico. Tá um luxo, gente. Tá mesmo, tá um gente. Vou mostrar tudo pra vocês, hein. Olha pra vocês aqui, luxo. E pra ser sincero, é uma lavoura com 1 ano e 4 meses, né? 16 meses. Olha como é que já tá aqui pra lá. A sensação que é adensamento. Mas não é adensamento, gente. Não. É porque tem algum lugar, que eu vou falar pra vocês aqui, no passado, muitas pessoas já passaram para São Francisco, para Água Doce, para Icoporanga, para Nova Venécia, São Gabriel. Já passou por aqui, pra Mantena. Sabe o que eu tô falando? Isso aqui era mata em Guarulá. Mostra lá, vem. Era tudo assim, ó. Aí também já foi tudo queimado. Só que ia fazer outro. Ele fez um carredor lá pra salvar e tal. E aqui foi tudo queimado. Isso aqui tudo era mata. Foi queimado. E ele plantaram banana, né, bem? Então tem algum lugar que o café está daquele jeito lá, ó. Vamos supor assim, pegou um monte de raiz, né? Podre. É, no caso assim que você fala mesmo, tá, gente? Em torno da composição. Então o café cresceu mais. Mas olha só, Lena. Você tá doido, gente. Ó, eu não conheço, posso tomar pregada de maribondo aqui, mas vai fazer parte. A gente faz brincadeira, mas aqui é sério, olha.
Que luxo da goiaba. Jesus misericórdia. Olha, a gente foi no prédio Ficha, passando pra lá, né? Minha mulher falou, né? Aquela lavoura ali tá carregada. E ele tinha autorizado a gente gravar aqui. E a gente vai vir uma hora pra gravar lá em cima. Nós já fizemos um vídeo aqui já. Já fizemos. Naquela lavoura lá embaixo. Que tá aqui a café. Filha. Lembra. Não, é que fica doido. É só de queixo caído. Não vou nem parecer. E é um tipo um precoce, porque já tá tudo granado. Gente, é assim. A gente fez esse vídeo lá no YouTube. Você tem também dele, velho? Uhum. Mas é assim. E aqui a gente tá vendo um plano. É. A gente imagina que ele gosta mais de plano. No modo não pensar, né, bem? Porque ele é na Rondônia, né? Ele é mais planalto, então. E ele aqui tá se saindo melhor do que onde eu já vi. Não é sacanagem. Olha só, fique bem. Uhum. Gente, imagina esse café daqui 3 anos. Nossa. Eu vou gritar. É café puro! Já é, né, bem? Já é, isso aqui é praga, tá? Ó, isso aqui é praga, tá, gente? Ó. Esse pozinho maledito. Bia! Entendeu? Eu falei, gente, ó. Aqui já é o mesmo café, né, bem? É. O mesmo café, ó. Mudou não. Só diferente que pegou uma veia de terra melhor. É. Isso é. Isso é um fato, é realidade. Olha aqui, bem, vou ver se pega café. Joga o celular aqui dentro aqui, bem. Tá bonito, viu? Joga aqui dentro aqui. Não é pra jogar o celular fora, não, só pra mostrar. Olha só, você tá meu amigo Sérgio de Mantena, o Jefim. Acho que o Jefim já põe o café por aqui afora, né, Jefim? Você já põe o café aqui no seu Fitz, não é isso? Olha, Sérgio, você tá doido, olha que luxo. Olha. Não, eu tô. Fazer um caso, a gente tá com um pouco de pressa, né, Beto? Então o vídeo vai ser muito grande, não, gente. Olha, você tá doido, a gente tá até assustado. Tá bom demais, porque... né? Não, tá bonito, ó, as folhas, a copa dele tá excelente. Tá. E olha o tanto de copa pra cima. Quer dizer, vareta aqui, ele vai tirar essa que deu café 100%, aqui tô vendo 70, 15, pra baixo, eu sei tudo. Mas em compensação, essa lavoura que o ano que vem vai estar assim, ó. Vai estar desse tamanho, sim. Muito bom, o café tá muito lindo, tudo com a Rondônia. Só que do lado que pegou uma terra, né, Helena? Até mais coisa, então ficou mais color, mais coisa. Vistoso. É, igual aqui. Gente, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostaram. Se gostaram, senta o dedo no like. Ah. Porque fazendo gordura, ele tá com o peixe no carro ali, né? Ele tá com medo dos peixes morrer, né, bem? Aham. Ele tá com medo dos peixes morrer. Nós estamos comprando uns filhotinhos, né, bem? Comprei uns filhotinhos ali, tô com medo dentro do carro, o carro tá fechado com as crianças lá. Não, não tá fechado, tá aberto, né? Mas tá lá na estrada, vocês podem ver, ó. Tá passando o caminhão aí, ó. Então é um perigo, né, deixar assim. Mas tá fora, gente. O meu carro tá cá, tá fora da estrada. Nós estamos vendo, tá? Tá no carreador. Mas não é estrada não, tem gente. Mas olha só, né? Você tá doido. Você acha quanto litro de café é desse? 10, 12 litros. Primeira catação, 10, 12 litros. Vamos matar 10 litros. Primeira catação. Porque isso aqui é catação, tem gente. É, não deu isso catação. Aqui não é a coleta não. Bruta, é coletinha besta essa aqui. É a primeira coletinha, então você não se conta colheita, né? Como colheita, não. Se gastar 10, 8 pés pra dar um saco, você tá louco. Pobre é só uma beijaúba. Pobre sabe já o dia da gente para pegar, mas que é bonito, é né, meu bem? E aqui, gente, o que, que eu falo para vocês? Ó, quer ver? Só para vocês terem ideia. Ó, desculpa aí o pessoal que fica com raio de mim que eu falo de adensamento. Eu vou atravessar por lá de lá, tá? Como é 1 metro de pé a pé, olha aí. Atravessei. Olha o P2. Aqui, ó, 153, né? É. Vem, uma replanta de 153, gente, olha. Tem cachonilha? Tem. Tá? Tem muita cochonilha, isso é verdade. Não é por causa de quê? Pegamos, né, um estiagem bravo. Olha o P2, como é que tá bonito. E o resto é tudo P2, P2. Eu acho que é 2 carreiras de cada clone, né, meu bem? Vou atravessar? Vamos. Só o pessoal ver? Ó, dá pra atravessar, ó. Eu acho que é 2 carreiras de cada clone. É, gente, cochonilha tá uma praga mesmo. Nossa, rapaz, eu não acredito que eu tô vendo. O quê? Atravessei, meu. Olha, outro é P2, tá, gente? E é ele? É ele? Nossa Senhora! Misericórdia, velho. É café puro. Olha o malvadão. Eu tava doido pra achar uma lavoura novinha, da né? Primeira catação do malvadão. Olha aí. Cê tá doido. Eu ia parar o vídeo, eu ia perder o melhor. Mas o melhor ficou por último. É café puro. Não, vamos pra lá, vamos pra estrada, porque senão eu vou ficar esse tempo pra dentro aí e vou começar a andar pra lá e vou ficar perdidão aqui. Tá bonito aqui, hein? Misericórdia. É 2 carreiras de cada... Pia, olha só. Gente, não. As 2 filhas da roseta. Você tá doido. Quantas rosetas? Aqui dá 15 litros. Aqui tem 3 galhos, tá vendo? Uhum. Tem 3 galhos. Mas olha aqui, 1 metro de pé a pé. Mas tá, é alguns olha, pés lá, só tem que ter 3 galhos. Olha lá. Uhum. Aqui lá. É alguns pés só que vem, tem 3 galhos. Vem pro papai. Oh, aí, gente, deixa eu falar pra vocês. Quebrar a copa, ó. Dá tristeza, né? Olha aí. Olha como é que tem café.
Aí, Yuri, pia só. Pia, né? Gente, eu ia encerrar o vídeo, né? A gente ia encerrar, porque a gente tá com pressa. Mas o material que a gente achou aqui é chama LB1. Só que a gente viu com muita cochonilha, bem? Aham. Tem muita cochonilha, gente. Cochonilha que é uma praga e atrapalha até a imagem. Mas quando tiver maduro, a gente vai vir cá, vai gravar e mostrar pra vocês como é que vai estar lindo. Aí vocês vão ver café. Aí vocês vão ver o branquear gritar, café puro. Eu tô vendo o caminhão lá que tá um luxo, gente. Ajudou, eu pisei no formigueiro. Você pisou? Aham. Uhum. Ô, dó, meu Deus do céu. Então vou terminar o vídeo por aqui. Muito obrigado a cada um de vocês. Que o Papai do Céu nos abençoe. Igual me abençoou, que eu tava doido pra achar o LB1. Pra ver como é que era. Bem, realmente é café puro, olha. Seta do pique, vem. Olha aqui. É café puro. Obrigado de coração, que Deus possa abençoar. Um abraço do branqueário para cada um de vocês, seja mulher, seja homem, seja velho, seja novo. Ó, aquele abraço. Ficam todos com Deus, com a paz do Senhor Jesus. Pouco com Deus é muito, muito sem Deus é nada. Fui! Olá a todos os amigos do canal Café com Broquiária, esse meu grande amigo, né, que tá abrindo as portas do seu canal para mim aí, né, eu agradeço bastante. E eu também, pessoal, tenho um canal aqui no YouTube, chama Canal Café do Campo, né, e eu trabalho com café arábica, aqui em Minas Gerais, café arábica e suas variedades, né, catuaí, arara, enfim. E quem quiser conhecer meu canal, né, tá de portas abertas. E lá eu falo sobre o café, do modo em que eu trabalho, né? E vim aqui para falar e mandar essa mensagem para vocês aí, que está de portas abertas, quem quiser ir lá conhecer, tá beleza? E agradecendo aí ao Broquiária por estar abrindo as portas aí para, né, pra gente estar expandindo mais o canal aí para mais amigos.